Gabriel Rossi aqui de São Paulo, consultor de marketing há mais de 10 anos, marketing político e eleitoral também, professor da SPM. Nesse tempo todo nós temos mais de 400 artigos e estudos publicados nos principais veículos jornalísticos do país. Estudei Social Sciences na University of London, depois fiz o MBA em Marketing pela Madia, e depois me especializei, gostei da coisa, me especializei na Syracuse University. Quero convidar você para o principal evento de marketing político eleitoral do país, que é o Congresso Internacional de Estratégias Eleitorais e Marketing Político em Fortaleza, dia 18 e 19 de maio. A minha palestra será sobre branding e estratégias digitais nas eleições. Outros especialistas darão apresentações maravilhosas. A vanguarda do assunto será debatida nesse evento. Um ano importante de eleições, de transformações importantes para o país, e a profissão de consultor político nunca foi tão importante, tão decisiva. Você não pode ficar de fora, tá bom? Venha que nós vamos caprichar, vai ser um evento e tanto.